Opa! Salve, salve aí, galera! Bem-vindos a mais uma live aí, a toda a força, galera! Hoje aí, com a live do Quinto Elemento, Ancient The Legend contra o Kaifans. Vai ser uma guerra muito, muito OP. Esperamos que vocês sejam preparados para mais uma guerra massa e que a sorte esteja do nosso lado aí e que o NGT passe na frente, né? Então bora lá, galera, e tamos on! Salve, salve aí, galera! Bem-vindos mais uma vez aí a mais uma live OP. Salve aí, Master King, Angelo, Marcos, Douglas e só bora, galera! Não esqueça aí para que a live tamo junto, galera! Deixa eu ver aqui se a estatística está ativada. Não, ainda não. Deixa eu só alterar aqui uma coisinha pequenina e é GG, galera. Esperando só aqui atualizar os dados. Mas é jo, bora. Flybichinho, que o GoNGT salve aí. Infelizmente ontem não deu, galera. Infelizmente ontem não deu. Ficamos um passinho pequenininho aí de qualificar, não é? Ou então ir na repescagem, não deu, mas... a fé continua, a esperança continua e... na próxima será melhor. Sem dúvida. Só bora. E aí, galera, tudo bem? Vocês viram aí as qualificatórias ontem, um feedback? Gostaram das transmissões? Houve alguma coisa que vocês gostariam de ver e que não viram? Alguma coisa melhor aí que podíamos melhorar ou tava tudo de boa? Salve aí, Clemson Almeida, salve! Olha aí, meu grande amigo e capitão de equipe da NGT Gold, o Friends, bem-vindo aí! Kaifans é da onde, mano? Faço nem ideia, mano. Não tem aqui, mas pelo nome, mano. Não é nem BR nem PT, mano. Diego Vicente, boa noite aí, Tomás Gat. Salve, bem-vindos aí, galera. Só bora, né? Mais uma livezinha aí da boa. Eu nem pensava que ia fazer live hoje, mas... mano, é... transmitir a coisa mais forte que temos aí. Então é só bora, mano. O gosto, o prazer de poder transmitir live é... só bora, né? Maguinha aí pra acompanhar, Flavinho, para mim foi tudo top, amigo. Gostaram aí mesmo da transmissão? Foi boa? Feedback, mano, eu sei que eu tava um pouquinho cansado aí, mas espero que vocês tenham gostado aí da minha participação. Diego Vicente, boa noite aí. Salve, Diego Vicente. Estava ótimo aí, valeu, mano. Manda salve para a Duda Camargo, sua fã. Salve aí para a Duga, mano. E para você também, Flávia Medeiros. Bem-vindos aí, galera. Temos NGT. Boa noite aí, Jorge Feire. Siqueira, tudo bem aí, galera? Estamos preparados aí para mais uma live insana. Galera, vamos ter... eu vou tentar fazer hoje ou amanhã. Eu queria fazer, tipo, atacando ao vivo. Amanhã vamos ter. Amanhã não posso, porque amanhã vou jogar o torneio do Halloween. E vai ser aí um... vai ser uma guerra top, que no meu time estou eu, estou o Clashland. Vai ser massa. Salve, Swellen, salve, Rick, compartilhei a live do NGT. Bem-vindo aí, Swellen, um grande abraço para vocês todos. E... mas aí, o que eu estava falando, amanhã vai ter meu time, deixa eu ver aqui. Então eu vou ver aqui no celular para avisar vocês quem é que vai estar aí. Quem é que vai estar aí nessa nosso time, deixa eu ver. O time vai ser massa, podem crer. Ah, deixa eu ver aqui rápido. Então, no nosso time estou eu, tá o Clashland. Tá o Michel, tá o Rafael e o Neres. Então vai ser muito massa aí jogando o Halo amanhã. Não sei se vai ter live ou não, mas é só bora. Bem-vindo aí, Rafa e Clash, meu grande amigo aí. Mais um youtuber aí, lutando aí para subir, não é? E trazendo aí conteúdo de Clash of Clans. Agradeço aí a todo mundo que se esforça. Dedica que com um bom trabalho, um dia uma pessoa vai chegar lá, né? Flávio Schinger, vou participar também. Com o meu guerreiro de fé. Ó, Flávio, tu não pega nós não, mano. Não pega nós, não pode dar BO, mano. Nós estamos aí com um time de noobs, não é? Eu gostava que aparecesse o Land. Se aparecesse o Land, ia ser engraçado, mano. Mas como é que está o áudio aí, galera? O áudio está bom? Quero saber se o áudio está bom pra fora pra vocês. Gostava de saber se a música está alta, se está baixa, se quer um pouquinho mais alto. Dê aí um feedback, se faz favor. Tomás Brawl, estás vindo pelo Oceias Feijo. Bem-vindo aí, mano. Se é novo aí no canal, não esquece, deixa já a inscrição aí. Que estamos aí na busca, mano. Estamos aí na subida, né? Valeu aí.
Está boa live. Obrigado aí. Valeu. Galera, quem puder partilhar aí, que partilhe aí ao máximo. Vamos lá. NGT, galera. NGT tá jogando. Tá na hora. Tá na hora. Só bora aí. Deixa eu ver se eu consigo partilhar aqui no Discord da NGT rapidinho. Eu nem sei se eu copiei o link, galera. O problema é esse. Não sei. Deixa eu ver se eu consigo partilhar aqui. Complicado. Você participa de campeonatos também ou só narra, mas... Não, vou jogar o campeonato do Halo, mano. Vou jogar o campeonato do Halo. Eu joguei a primeira qualificatória do Mundial. Infelizmente não passamos do primeiro dia, né? Tivemos ali uma zica. Depois, como fiquei transmitindo o campeonato aí, as pré-qualificatórias, então aí não posso jogar mais, mano, entende? Então você transmite e eu jogo. Então eu esperei, eu transmitir, né? Isso aí, tá de boa mesmo. O que é que eu queria perguntar pra vocês? Queria perguntar algo, galera. Queria perguntar algo. Ah, legal, entendeu aí, Diego? De boa. Ah, eu ia partilhar a live, mano. Eu fiquei aqui meio bugado agora. Pra já vou partilhar aqui com vocês a equipe do NGT. Do lado do NGT temos o Celinho, Vitor Almeida, Patulino, Bernal e Gabriel. Depois do lado oposto temos o God, o Tada, temos o Bill, o número 4 não consigo e temos o Shadow. Marinão tá na guerra, mano. Marinão não joga por nós, mano. Infelizmente, não joga por nós. Entende? Nós vamos jogar no Halo, mas é com o nosso time. Vai ser o Masterland. Masterland. Agora que eu vou partilhar aqui no Discord da NGT. É, partilhar onde? Vídeos em isso aqui. Deixa eu ver se tá de boa. Deixa eu ver aqui. Ah, meu Deus, não copiei o link, mano. Nível extremo. Não copiei o link. Quando eu não copio o link, como é que tu quer partilhar se não copio o link, Master? Sério? Aí não, tá ruim. Aí, partilhei lá. Ah, mas esqueci de fazer o tech a todo mundo, mano. Tá, vou desligar aqui. Vou apagar e pôr de novo, né? Aqui, agora add everyone. Everyone. Ok. Bora lá. O NGT... Failed NGT no Qualify, sim. Merecíamos sim, Igor. Se você viu, nós ganhamos a porcentagem e perdemos na estrela, né? Aquele ataque do Pato se tem fechado, mano. E ele fez de tudo pra passar o time. Mas sabe como diz aquele ditado, mano? O que não nos mata, nos faz mais forte. Então vamos estar mais forte aí pra próxima. Mas ficamos aí um passinho, mano. Tão perto e tão longe ao mesmo tempo. Senhor Carlos Gabriel, salve e bem-vindo aí. Giovanni de Leon, saludos, Master PT Grande. Muchas gracias aí, Ione. Muchas gracias aí, hermano. Muy bienvenido. Muy bienvenido. Sim, o Maria do Space, infelizmente, se fosse nosso era top, não é? Mas bem-vindos aí. E não se esqueçam de partilhar aí a live, galera. Deixa eu ver aqui uma coisa. Como é que tu vê onde é que estão os moderadores? Senhor Carlos, saúdos, Igor. SS Master, complicado, mas na próxima vai. Os moleques estão mitando. Sim, estão mitando muito. Felizmente, eles são muito dedicados. Jogam muito bem, não é? E se vocês viram meu post no Instagram, estou orgulhoso. Estou com muito orgulho deles. Entendi. Eles deram o melhor deles. Tiveram um pouquinho de zica ali, um pouquinho de azar. E o time também teve um pouquinho de sorte. Mas bora lá, vamos lutar, vamos conseguir, galera. Vamos. Vamos que vamos, né, galera?
os ataques acho que começam, deixa eu ver aqui rapidinho, deixa eu ver aqui só um pouquinho aqui rápido e já vejo aí, peraí, só um pouquinho. Ok, ataques começam aos 40 minutos, galera, então temos aí 10 minutinhos aí pra trocar uma ideia e pra vocês poderem partilhar aí a live, né? Suana Fernandes, bonita tarde. Só bora, né? Bora lá, partilhar a live, galera, e esperar aí que seja uma guerra monstra, né? O que vocês acham? Já temos aqui uma base marcada por parte do Pato. O Patonino já marcou a base, já marcou a base aqui do Tada. É, não podemos ver as bases, claro, mas é, confiar, confia, vai dar bom. Fark, e aí, massa? E aí, mano? Salve, bem-vindo! Galera, sei que é uma live aí tardinha, mas bora lá, galera, bora lá. Bora lá e dar uma ajudinha aí, né? Aí, 29 likes, galera. Já temos aí, olha. Sky chegou. Chega aí, chegou Sky. Então, galera, eu acho que aqui vai ser uma guerra muito forte. Eu não conheço esse clã do Caifanes, não. Mas vamos ver o que é que vai dar, né? Go NGT. Isso aí, mano. Tamo junto aí, galera. Tamo junto aí de coração mesmo. E agradeço a... Como é que eu explico? Eu agradeço a todo mundo aí que deu esse apoio ontem aí, mesmo nós não passando o apoio que deram e as mensagens que choveram aí no chat. É, de coração mesmo o meu agradecimento. Luan Lewandowski. Boa noite aí, Mitos. Asgardiado aqui. Opa, Asgardiado, e aí, mano? Bem-vindo. Ítalo Imaguchi chegou. Chegou aí com o pé na área, mano. Ele chegou aí. É assim, tô gostando. Tô gostando aí, mano. Tô gostando. Luan Lewandowski. Quem é que sabe ler o nome aí do Luan Lewandowski assim rapidinho, né? Muito pouca gente. Deixa eu partir aqui também no LGT Gold, ver se passa aí alguém. É, nome top, eu gosto. Lewandowski. Lewandowski era um jogador aí do... Caraca, não era do Manchester United, era do Liverpool, não é? Eu acho que era do Liverpool. Fernando dos Santos Oliveira, vou subir para a lendária para ajudar o clã lá e treinar. Aquele ataque dos dragões lá, só estou terminando nos últimos muros ainda. Uns 8k aí. Vamos aí, salve aí, Gabi. Gabi é mita, Gabi. Bem-vinda, Gabi aí. Live top, diz aí, Luan. Desde já quero agradecer mais uma vez aí. E dar os parabéns a Gabi por todo o trabalho que ela faz aí pelo NGT Gold. Mano, ela tem um trabalho enorme. É que não é só o NGT, a Gabi tem muito trabalho a fazer. Ainda tem o torneio Master PT Cup. E dois times nossos, tem Space Station, tem Iron Hawks, não é, Gabi? É um trabalho enorme que ela consegue fazer, mas eu acho que ela vai ficar no fim do dia exausta mesmo. Bad Zinger, diz aí o Giovanni de Leon. Bad Zinger. Falta 5 minutos aí pra começar os ataques, galera. Eu acho que o NGT começa aos 40, se eu não me engano. E depois outro time deve ser aos 35 e por aí fora. Tem clipe no YouTube agora que vi. Sim, tem clipe. Tem clipe aí e é muito OP, então você pode fazer clipe da melhor parte do vídeo e depois mandar. Hoje eu tô... Só o pó. Ó, Gabi, eu vejo o trabalho que tu leva. E imagina
o estresse que você leva. Eu não imagino. Então, é só bora. Espero aí que gostem das minhas transmissões. Espero que tenham gostado aí da transmissão aí com o Dom e também com a Rafa. Tentava usar o melhor. Eu estava morto de cansaço, galera. Tinha tido uma semana muito, muito horrível. Muito trabalho. Teve trabalho tarde e tudo isso. Mas não há nada que eu fiz com mais emoção e com mais carinho e com mais amor. Então aí espero que vocês tenham gostado. Espero ver um feedback bom aí. E o resto é GG. Aí o Fernando, a Gabi diz, sim, a gente tem com 40. 40? Sim, é 40, isso. Fernando dos Santos Pereira, que horas aí nos Estados Unidos, mano? Aqui agora são 6h22, é uma hora menos que Brasil. 14h11, diz aí o Fark para o NGT, mano. Será? Vamos ver, mano. Vamos ver aí. Galera, muita gente ontem que teve aí na qualificatória, infelizmente o NGT também caiu e caímos na última. Infelizmente o Sharks caiu também, o Jensen caiu, o QSFN, não tivemos nenhum time aí com a nossa língua aí lutando, ou algum jogador da nossa língua lutando, infelizmente, mas vem a próxima aí e vamos com tudo, não é? Vamos com tudo. Indus Troll, salve aí, bem-vindo! Galera, se puderem partilhar a live aí para dar aquele ânimo aí para nós, agradeço de coração. Então é só bora, galera, só bora. Uia, Pri, oi, Rick, bêbado! É, Pri, mais uma jogadora ontem que teve aí, tiveram uma infelicidade, galera. Eu acho que foi o Clark que a Pri tava, que não passaram porque alguém deixou uma conta lá e ripou os jogadores. Então eles lutaram tanto. Eles lutaram tanto dia 1, não é, Pri? Pra passar. Todas as qualificações chegaram no dia 2 pra depois um erro desse tamanho deitar o trabalho deles por água abaixo, né? Fiquei triste mesmo, sabendo disso aí. E foi ruim, mas é levantar a cabeça que a próxima há mais, né? Tem mais 3 qualificatórias aí e não vamos deitar a toalha abaixo. Obrigado aí, Ederson Troll. Muito obrigado aí, mano. Juni Clash, obrigado aí, bem-vindo. Sim, foi triste, hein? Um erro que deitou o trabalho de tanta guerra aí pelo lixo, né? Bem dizer, pelo caminho, né? Foram ripados aí por causa disso aí. Porque quando eu vi, tava 8 e depois do nada tinha sido ripado o Jensen Academy. Infelizmente aí também o Iron Hawks também ficou pro caminho. O QSFM ficou pro caminho com a equipe do HTFM, e a mesma equipe que nos eliminou. Nós tínhamos mais percentagem e acabamos por perder por aquele azar ali do Pato, que não teve tempo para fechar a base estava terminada, mas faltou ali aquele segundinho de sorte ali pro Pato. Bem-vindo aí, Bellatrix, com o NGT, Magnus BR, salve amigo Master. Salve Musatrix, diz aí o Magus. Então eu espero que tenham gostado aí ontem da transmissão. Eu gostava que tivesse sido um horário diferente, ao menos um pouquinho menos, né? Mas a vida segue, a vida continua e há mais oportunidades aí para conseguir aí qualificar. Esperamos que sim. Imagina, há muita coisa aí que muita gente se pergunta, não é? O Queen Walkers ficava sempre na primeira guerra, lembram? O horário. Ontem o Queen Walker chega e qualifica, tá vendo aí? O horário deles, deu uma ajuda extrema aí para o Queen Walkers. Eles chegaram e qualificaram, né? Estão na qualificatória. Nós fomos até aquela guerra limite que chama linha de água, não é? Se nós passássemos, já tínhamos aí ou passagem ou a repescagem, mas infelizmente ficamos ali na linha de água, né? Mas com muito, muita sorte nós vamos chegar lá. O Nelson aí, o Master King diz aí, go NGT, bem-vindo aí. O Anderson, boa noite. Boa noite aí para todos aí. E vamos tentar, galera, vamos tentar.
Ontem, eu acho que foi uma live top aí que eu fiz com o Dom. E acho que também aí com a Bruna e o Marcel também foi top. E o primeiro dia com a Rafa Kock, eu acho que também fizemos um bom trabalho. E é assim, galera. Breno Black, boa noite, manos. Boa noite aí, Breno. Bem-vindo aí, campeão. Fernando dos Santos Pereira, os brasileiros estão de parabéns. Cada mês eles estão chegando mais perto. Acredito que vai ter brasileiro na final. Eu também acredito, mano. Acredita aí, olha, já temos aí acreditando ataque do Patolino. Patolino vem aí com a sua estratégia, aquela entrada pesada, não é? Ele vem ali com duas curadoras só, ele vai fazer um walk com o guardião e depois fazer aquela entrada pesada. Ele vem ali com um Blizzard. Blizzard, não é? Que ele vem ali com o Blizzard do Super Max, ele tá ali com quatro invisibilidade, mas vamos ver o que é que ele vai fazer ali, mano. Vamos ver, será que ele vai fazer o Blizzard ou será que não vai? Galera, agora eu vou prestar aqui atenção no ataque. Patolino aqui já fazendo aqui um walk aí pelo bota das entre as 3 e as 4, né? Será que o Pato quer pegar aquele miolo ali? Não, ele já soltou ali o golem de pedra pro bota das 3. Magninho ali afunilando, já puxou o guardião, tá puxando ali. Não é Super QM ali já na esquininha ali das 3 horas. Boa. Trapou já ali balãozinho ali para testar para as curas deles, né? Então vamos ver ali o que é que vai dar, galera. Vai ver o que vai dar ali, tá bom. O golem de pedra vai na frente, vai tancando. Ele vem ali com balãozinho, tá de boa. Mano, ele tem um dragão dirigível na mão. Olha, bem com o Blimp, olha. Ele vai pro Blimp e talvez usar ali o Blizzard ali no CV. Vamos ver se vai ser isso ou não. O Dispersor tá no lado oposto, então ele já usou ali a habilidade de guardião, protegeu todo mundo. Saiu o Lava já explodiu. O Dispersor ali deu aquela empurra dela, né? Mas ele já abriu o Blimp pra tentar pegar ali o CV. Deve pegar o CV de boa, né? Tem multi, tá caindo, um hit mais e cai. Bora, cai, caiu. Caiu de boa ali. Mano, que ataque monstro aqui por parte do Pato, olha. Supra balão aqui por volta das 6 horas. Soltou já campeão, galera. Já soltou ali campeão, ativou o tornado ali com o rei. A curadora regressou ali pro Warden, pro guardião. Mais um super balão ali. Pegou ali a bomba, tem o disseminador, galera. Ele tá ali com a habilidade da campeã real. Tem apenas uma multi e a campeã real com a aérea no outro lado. E uma aérea ali por volta das 11 horas. Mas a aérea, como não ataca, a rainha ainda tá ali com um pouquinho de vida. Está sendo curada ali pelo Lu, a unicórnio. Vai pegar ali, Vidinha, vai. Vamos ver se a campeã do Pato consegue pegar ele. Tem dois gelos na mão. A campeã conseguiu ganhar ali o X1 com a campeã inimiga. Soltou já ali o super balão. Gelou. Vamos ver se vai dar bom. Ele tem mais um gelo, tem mais dois super balão. E aqui não tem como, galera. 50 segundos de EPT, bora, vinheta. NGT 1 a 0. Galera, swag balão foi top demais, mano. Top demais. Deixa eu ver aqui. O GT tem PT no Pato, já teve, só sexta. Deixa eu ver aqui. O que é que estão falando aqui que eu perdi o chat? Eu queria ela, o que faço para conquistar ela? Não sou só sexta, diz aqui. É, Gabi, hoje tem PT no Pato, isso aí. Ele não desiste, diz aqui Bellatrix. Master, que dia vai ser essa guerra que você vai participar? Eu acho que é segunda-feira, não é, Gabi? É amanhã, eu acho. Eu não tenho acesso ao calendário, galera. Infelizmente, eu não tenho acesso ao calendário. Já temos ataque aí pelo lado oposto. Deixa eu ver aqui. Foi muito bom, né, Rick? Duas mulheres representando nos 2 dias. Sarah jogou muito no Kamikaze, Camilas. Está de parabéns. Infelizmente não deu. Mas, cara, vai ser melhor, podemos não desanimar. Sim, eu por acaso eu vi a mensagem aí mandada pelo jogador como é que chama? Do Top 9. Dando aí os parabéns para todas as mulheres que estiveram na competição. E é muito lindo ver uma mulher aí representando também. Uma, não, nesse caso mais que uma, mas foi top. Pátio, mitando como sempre, Go NGT, foi top mesmo, Go NGT. Taquero, tu vai ter aqui direito a moderador, mano. E desde já quero agradecer o Taquero aí, porque todas as qualificatórias que nós temos feito, o Taquero é uma pessoa sensacional, sempre mandando informação, sempre mandando aí notícias dos clãs que nós não conseguimos acompanhar ao mesmo momento, e ele vem aí e nos enche com tudo que nós precisamos ter aí, com toda a informação. Desde já, muito, mas muito obrigado, Taquero. Foi
um prazer. E tu sabe que pode contar conosco em tudo. E desde já um muito, muito obrigado aí, Taquero. Sim, o Amolain, foi isso tudo, Amolain. Deixa eu ver aqui, a Bela diz, bem-vindo àquele link VSJX às 11 horas. Eu não, infelizmente, eu não consigo apanhar, não sei quem vai fazer essa live, mas a Gabi escolhe. Ela pode pegar o Mari é uma grande pessoa também, pode passar ela de boa. E depois, deixa eu ver aqui. Trix, a receita de ser pessoa simples, humilde, honesta e amiga. O resto, o Pai do Céu, decide. Isso mesmo aí. Torneio de Fogo, Verdade e Sentimento, meio-dia. Isso aí. Depois a Pri falou aí que é o Rigo, sim. Eu vi, eu por acaso vi essas mensagens no Twitter. Eles deixaram no Twitter que eu vi. Flash Escape, desse DW. DW? Quem é o DW? Às 17, 13, 14, 15, 16, 17 horas. Talvez eu possa pegar, mas não tenho certeza. Depois sempre diz aqui o Taquero, sempre que dá a gente ajuda. Mano, ainda é um prazer. Um prazer é todo meu, Taquero, ter assim pessoas aí como vocês ajudando. Agora, voltando aqui ao ataque, o Bill vem aqui por baixo, vem aqui com bastante dragão dirigível, traz caçadora, tem ali a água irritando, XP está terrestre. Será que... Aqui não fecha, galera, aqui não fecha, não tem tempo. 33 segundos, eu tenho gelo, sim, mas, mano, tem muita limpeza para fazer. Ele tem ali mais os servinhos, ele com o leitor de arqueiro ali, mas eu acho que não tem tempo. 24 segundos, será que fecha, galera? Será que fecha? Teremos que ligar a Zika. A Zika, Zika, mano. Será? 15 segundos, será que fecha ou não? Galera, 11. Temos que zicar aqui, mano. Olha a tropa toda espalhando. Não acredito, meu Deus. Nível extremo. 4, 3. Meu Deus, não, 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 não. 1. Mano. 97, foi boa. Putz, anda aqui um mosquito. Meu Deus, filho da mãe. O mosquito aqui ia tentar na minha cabeça. Depois tem aqui o Breno. Aqui a Isabela, você joga muito bem, jogaram na escola 30. Sim, elas jogaram aí. Ah, ok. Então bora, galera. Deixa eu ver, temos aí, tá 1-0, né? Tá 1-0. O NGT tá jogando bem. Então, galera, não se esquece aí de partilhar a live e deixar aí o like. Quando é que andará o bêbado do Hans? Nunca mais vi ele. Será que ele tá vivo ainda? Não, desistir é a palavra dos fracos, entende? Desistir é a palavra dos fracos. Deixa eu ver. Dada, how your clan is a level that's without any war? Dada, it's easy, bro. We play the world's warm up, so Supercell made our clan level level 10 for to be competitive. So only if you go to qualifiers regarding Supercell, like finals, that's when you can get a clan level 10 with no wars. Okay? Did you understand that, Dada? Dada, Dada. Do you understand? All right, let's go. Temos aí o NGT Gabriel que veio aí. Deixa eu ver aqui já. Assiste, fechou. Um grande salve aí pra ti. Deixa eu ver um aí, Soba Ciro, vai ter mais alguma qualifier mês que vem, Master? Sim, vai ter três mais, Soba, vai ter três mais. Top. Top demais, aí. Deixa eu ver aqui o ataque agora do Gabriel. O Gabriel vem aí com uma variação de drag bat. O Gabriel, não se esqueçam, galera, fez 3/3 na qualificatória. Grande, grande performance aí por parte do Gabriel. Então, bora, bora aí. Entrou já aqui com o rei, a intenção do Gabriel aqui é pegar aqui o rei, pegar canhão com o rei, pegar o canhão, desculpa aí, a barraca, a águia e também aqueles morteirinhos ali dentro. Vem com a campeã ali pra pegar aquela TI multi ali por volta das 11 horas e a rainha. Galera, eu acho que ele quer... Ele não tem quem ames, não tem quem ames. Eu acho que ele queria que a rainha partisse muro pra pegar o disseminador. Mas, infelizmente, acho que não deu bom ali pro Gabriel. Não deu bom, não deu bom. Não deu bom, agora vamos ver, porque por onde ele vai drapar. Ele vai drapar ali das 10 para as 11, eu acho. Já tá funilando aqui por volta das 9 e ele vai drapar. Vem ali com... nem mais. Vem ali já com o gigantezinho ali, zoando ali. Ele puxou o lava para fora. Mas agora, mano, esse lava aqui vai fazer destruir, vai fazer desviar o dragão. Ah, tem que morrer ali o gigante, tem que morrer. Para a lava não sair dali. Tem que morrer, nem mais. Ele deve limpar o CV ali pela parte traseira. E vai ser massa. Olha quem chegou aí. Edgar Koch, estarias em el directo de Cadiel mañana?
De Cadiel? Como assim, Edgar? Cadiel? Cadiel vai fazer direto amanhã? Não lo sei, hermano. Não lo sei a que horas vai fazer e não recebi a invitação. Breno, sempre na torcida pela NGT Queens, Mitas do Coque aí. Rafa, opa! Bem-vindo aí, minha parceira aí de transmissão. Rafa, depois, quando terminar, eu quero trocar uma ideia contigo aí. Eu acho que tu já recebeu aí também o feedback. Então, só para nós trocarmos uma ideia, se tu puder, claro. Sobe a Cira, fala para ele que tá ganho um fã. Tá, ganho um fã? Como assim? Por aí, olha, já dropou os bets aqui, o Gabriel tá com gelo. Congelador de mago, tem um multi no miolo que pode dar aquele problema, né? Dispersor ali zoou demais aqui, infelizmente. Não tem mais gelos e aqui não fecha, Gabriel. Infelizmente aqui não fecha. Vai ser uma percentagem por volta dos 90, né? Mas deu ruim. Rafa, depois trocamos só uma ideia, se tu puder, claro. Só pra vermos se tivemos um trabalho excelente, se não. E mais uma vez agradecer aí a todos os membros da Supercell que deram essa oportunidade, né? Aqui, infelizmente, o Gabriel não conseguiu buscar o PT, 94 aqui. E só bora, galera. Estamos na vantagem. Mesmo eles dando PT, estamos nas vantagens. Assis Peixoto, boa noite, amiga Rafa Coque. Sky aí, o Paulo, bem-vindo aí, mano. Tudo bem? Só bora, cara. Tá 5-2, eles dando PT fica 5-5, mas a percentagem é nossa, 97. Não, pera. Quanto é que foi o... Eles fizeram 97, galera. Se eles dão PT, eles ficam na frente, não pode, não. Não pode vir PT. Soba, o Gabriel tem jogado muito. Ele é um jogador que evoluiu muito mesmo. Muito mesmo. A Bela diz aí, ataque top do Gabriel. Sim, infelizmente ali não deu, né? Aquele lava ali. Eu acho que o Gabriel soltando o rei, puxou o balão tudo pra lateral, então rodou tudo ali da multi. Se ele não ter soltado aquele gigante ali, talvez o dragão não ia rodar. Mas é de boa. Bora aqui. Aqui, entrou aqui com um Queen Walk aqui por volta das 6. Já pegou ali a usada habilidade do rei. Tá pegando tudo ali naquele compartimento, né? Já não tem a Yaga, foi o que ele pegou primeiro. Ele vem aqui com um Bats também, dragão, Drag Bats também. O golem dele já acabou por morrer ali nas 9 horas. A campeã dele não teve assim muito valor, né? A rainha ali, ele usou a invisibilidade ali, mas não vai conseguir pegar muito. Pegou ali só o depósito e RB. Usou a habilidade, olha. Muito bem. Mitou ali na habilidade agora. Mitou muito e tá muito bem direcionado. Eu acho que esse dispersor aqui vai começar pegando o balão e puxando ele pro lado. E talvez o balão e o dragão vai rodar pra esquerda, galera. Vamos ver se vai dar bom ou não. Mina preta subindo. Ele tem a habilidade do guardião. Tem o blimp ainda. Saiu o castelo agora, olha. Tá saindo dano. Tá saindo o castelo de dano, olha. Dragão ali, ele usou a habilidade ali. Tá subindo bastante mina. E é o que eu tava falando. Dispersor tá puxando todo mundo pra fora da multi. Tá vendo aí? Mais bomba preta e vermelha subiu. O dragão quase morreu. Abriu ali o blimp no CV. Caiu o CV. Caiu, mas o balão, olha, vai ficar ali preso. Super servo ainda não morreu. Acabou por morrer a hora. O dragão ficou dentro do veneno, mano. Ele já dropou os bets aqui por volta das 3 horas. Fez aí, ele tá ripando ali um pouquinho os bets. Já dropou mais um ali. Tem o disseminador, né? De multi aí chegava em algum dos bets. Ele tem mais um gelo, olha. Um rei de disseminador, hip bats, né? Os bats já eram. Agora tem aquela defesa aérea. Não tem. Apenas tem mais um gelo, galera. Eu acho que aqui foi zicado com sucesso, mano. Tem o disseminador e depois aquela multi ali no miolo. Eu acho que vai fazer o trabalho certinho ali de ripar todos os dragões, galera. O que é que vocês acham aí? Aqui eu acho que não fecha, ele tem 3 dragões, mas tá levando muito dano. Não esquecer, tem o disseminador, tem muita coisa pra limpar. 26 segundos, 25 agora. O tempo tá tic-tac, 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 e acho que não fecha, galera. Disseminador ali, o disseminador não focou nos dragões, mano. Meu Deus, nível extremo. Foca de novo. Mais um hit do disseminador e a hip dragão. Nem mais, olha. A multi agora vai ripar, acabar por ripar ali. Caiu os dragões. Ficou só o guardião, percentagem alta, né? Mas não deu.
O Breno dizendo aí, você ciclou os caras, velhinha. Ciclou mesmo, mano. São os ataques aí altos, mas não quer o PT. O Caifanes já nem sei onde é que eles são, pra ser sincero. Espero que estejam gostando da transmissão, galera. Espero mesmo de coração que estejam gostando aí. Não se esqueçam de deixar o like, mais uma vez. Se forem novos aí no canal, se inscrevam, deixem esse apoio aí. João Batista, salve e bem-vindos aí. Ah, o Master King tá dizendo aí, já jogamos contra eles no PT Legends. Mexicanos ou chilenos? Mas o nome não parece nem mexicano nem chileno. O nome dos jogadores. 5x4. E o nome deles aí é God Itada Bill, e é meio japonês, meio chinês. Nem, acho que não tem nada a ver com o espanhol, mas bora lá. Mega Empire BR, Lucas, salve, bem-vindo aí. Mega Empire tá na área, galera. Não esquecer que eu acho que a Master PT Cup é amanhã, galera. Já sim, damos porrada neles. Ok, agora temos aí o ataque do Celinho. Celinho que faz aqueles Suicides Monstros. Muito top a live. Muito top, Master. Ver você ontem no canal do Dom. Ei, João Batista, pode deixar um feedback mesmo. Você gostou da minha presença aí junto com o Dom? Nem por isso, mano. Mas seja sincero, galera. Quero saber aí sinceridade. Eu até vou fazer aqui uma pergunta e quero saber se vocês gostaram ou não. Eu vou escrever aqui. Gostaram da minha presença do Fernandão escrevi mal o nome. Agora vamos por aqui, sim ou não, ok, galera? Botem aí. Gostava de saber aí o feedback, é muito bom saber o feedback de vocês. Eu acho que nem lancei, meu Deus. Eu não lancei, mano, meu Deus. Aí lancei, sim. Então eu quero saber o feedback de vocês todos aí, se puderem. É um feedback que dá pra ajudar. E agradecia mesmo a sinceridade. Eu queria saber mesmo a sinceridade, galera. Não é só para que vocês gostam de mim ou não. Eu queria saber mesmo do coração. Se vocês gostaram ou se não gostaram, depois me falam aqui na live o que é que não gostaram, para a pessoa poder mudar, porque eu tô tentando fazer o meu melhor. E ontem foi a minha primeira pré-qualificatória do segundo dia. E quero sempre tentar fazer o meu melhor trabalho, galera. Então só para, olha aí, vem ali, já entrou ali com o Rei Celinho. Celinho está fazendo um Suicide Monstro. Ele que vem aí com... Mano, ele vem aí com o quê? Aí já dropou, dragão dirigível, mano. Breno, eu pedi sinceridade, mano. Não gostou? Clica no não, mano. Quero ser sinceridade. Mesmo, sinceridade. Aí, muito bem ali, Celinho, bem certinho para ali fora. Já vai pegar ali o simulador, usou ali o manto do guardião, protegeu o dragão dirigível. Dragão dirigível, vai conseguir pegar aqui a multi do meio ou não? Não. Subiu mina aérea, mas olha, ele invisibilizou ali um e conseguiu pegar aquela multi ali. Muito OP, congelou a águia, mano. Tá de boa. Tem gelo, tem um balão, tem super goblin, tem três servinhos ali e tem habilidade da rainha, galera. Pena é que tem aqui este castelo aqui que pode irritar tudo, né? Então vamos ver se vai dar. Ele já soltou ali, cai águia assim, o balãozinho pode ir pro castelo, mano. Bora, deixa, tem que ir aquele de poder elixir, tem 16 segundos, galera. Será que cai ou não cai, PT, galera? Será que cai ou não? 10 segundos ali, tá irritando, é PT do Celinho, tá 2x0, galera. Só bora! Isso aí sim! Brasil. Ah, muito obrigado aí, galera! De coração mesmo! Esse feedback aí ajuda! Ok,
Quer ver mais vezes? Mano, isso já não depende de mim, depende da Supercell. Nós temos um feedback. Eu ainda não consegui ler, apenas sei que já recebi, mas ainda não consegui ver. Porque eu recebi na hora que eu vinha fazer a live. Mas eu quero... Quero saber mesmo aí se vocês gostaram, para saber se estamos no bom caminho ou se temos que melhorar muito. E aí temos aí ataque do Tada. O Tada aí que vai atacar aqui na base do Patulino. Ele vem com a variação aí de Queen Walk e Dragão Dirigível, né? Dragon Rider. Deixa eu ver aqui. Igor, gostei pra caralho mesmo. Foi muito top, Master. Espero que você em outros qualificatórios. Eu admiro muito o seu trabalho. Obrigado aí, João Batista, de coração, mano. O Flavinho do Pneu disse: a live de ontem foi top, Master. Quero ver mais vezes. O Igor Carvalho disse: foi top. Só seria perfeito se a NGT tivesse classificado. Sim, também. Agradeço aí muito. Acho que dessa vez o Gabriel vai ser o ripador de Pedelo, Isabela Trix. O Assis Peixoto diz: claro que sim, Master. E tenho a certeza que o Dom também gostou. Sim, o Dom gostou, mano. Sabe que eu e o Dom já somos amigos há um tempo. Bem-vindo aí, olha, Michael Harder. Michael Harder, bora, boss. Eu e ele vamos jogar o Halo amanhã. Eita, ele e o Michael. Temos que imitar aí, não é, o Michael? Temos que imitar aí no Halo amanhã. Que vou jogar eu, o Michael, o Landy, o Neres e esqueci o nome do outro jogador. Mas é só bora, vai ser bom demais. Aqui o Tada tá fazendo aqui um Queen Walk aqui. Vai tentar pegar ali o Super Servos. É single Foucault no Rei, vai ter que usar a invisibilidade. Não, gelou. Ele gelou, usou a habilidade ali do Rei, ativou o Tornado. Mas o que o CV cai? O CV cai de boa. Vai cair ali o CV? Será que cai? Construtor reconstruindo, mas o Rei tem vida. O Rei tem vida, vai cair. A rainha dele tá viva ainda, mas agora vai no X1 ali. Consegue, tá debaixo de fúria. Então o ataque aqui tá indo muito bom. Tá indo muito bom o ataque dele aqui. Não esquece que a rainha pode voltar a pegar o pulo. Esperamos que não. E olha, voltou nem mais. Vai pegar ali a multidão daquela ajuda brava. Balãozão aqui por volta das 6 horas. A intenção dele é que o balãozão vai e pegue a T-Multi. E depois pegue a Yaga, né? Dando aquele alinhamento e aquele funilamento aí para... que o dragão dirigível consiga pegar o resto. E já abriu ali o balãozão. Drapou fúria, balãozinho ali, dando aquela ajudada a reparar a águia. Mano, esse ataque aqui tá muito prometedor. Ele drapou a campeã real aí por volta das 10 horas. Então a campeã vai conseguir pegar a torre de arqueira, aquele disseminador. Vai conseguir pegar ali muito, mano. E aqui, galera, não tem como. Aqui é o primeiro PT aí para o Caifanes. E olha, já vai ficar aí 2-1, né? 2-1 no placar. Galera, não esquece de votar aí nessa enquete aí. E... eu adoraria, né? Eu adoraria você ver aí vocês a votar. Foi petezaço sair pra eles. Então tá, 2-1, galera. 2-1. E é só bora. Pá, mano, tá quero. Você me parte o coração, mano. Tá quero diz aí, eu... se eu gostei, eu espero que os youtubers continuem fazendo essas participações em transmissão. É gostoso de ver a monstra que a comunidade é aberta a colaborar. Isso mesmo aí, mano. Até me fez arrepiar, ó, Taquero. Tu sabe que tu pra mim já é um parceiro. E não falo isso por estar em live. Eu falei ontem e nem a live nem era minha. A live nem era minha. E a maneira que tu me mostra essa disponibilidade de... mano, até tô com lágrima no olho. A tua disponibilidade de ajudar sem pedir nada em troca, mano. Tu tá aí disponível pra ajudar seja quem for. Dá aí essas informações aí que fazem falta, mano. É de muito valor, mano. Muito, muito obrigado, mano. De coração, ok? Então, olha, vem aqui o Vitor, mano. Eu venho aqui com o Blimp e o Vitor vai conseguir pegar aqui a Yaga, mano. Pera só um pouquinho aí, galera. Desculpa aí, galera.
Isso aí mesmo. Ah, ok, desculpa aí, galera. Ele blinkou aqui o Victor, conseguiu pegar a águia. Eu acho que era o que ele queria ali. E agora começou fazendo aqui um walk por volta das 9 horas. Ah, atrapou o rei ali naquele coletor, quer direcionar a rainha pra dentro, pegar o CV. E ele tá ali com pulo, não, tá sem pulo. O Victor tá sem pulo. É, tentar pegar ali o CV e o rei pegar aquela multi ali. Ele já usou a campeã? Não, ainda não usou a campeã real dele. Eu penso que ele queira usar a campeã depois ali na lateral para ajudar pegando aquela aérea também. Usou ligeiro, já pegou ali a multi, muito bom. Pegou ali o dispersor, top demais ali. O rei do Vita tá indo muito, muito bem. E dropou ali os dragões já junto com o balãozinho. Top, o Vita tá mitando demais ali. Tá mitando demais ali. Ali ele atinou muito bem aqui essas 3 horas, né? E acabou por perder a rainha. Mas acontece, acontece ali. Acontece, tem uma fúria, tem 3 gelos, tem uma invisibilidade. Usou ali a fúria ali, vai direcionar o dragão ali para pegar aquele disseminador. Bora, Victor, vamos lá tentar pegar aí o PT, galera. Tentar pegar aí o PT. Muito bem ali, ele ainda tem a habilidade ali do guardião, ativou o tornado, usou a habilidade, protegeu todo mundo. Boa ali, o dragão dentro da habilidade ali, vai pegar a rainha sem tomar dano. Não esquecer que ainda tem ali ainda tem ali o disseminador, muito bem ali, pegou. Tem uma visibilidade aqui, mano, aqui não sei se vai fechar. Tem uma multi no final, tem a campeã ainda, vivo, Victor. Mas tá complicado aqui, galera, tá complicado. Mano, quero agradecer a todos, mesmo de coração. Peraí, não posso falar quase. Até tive que apagar a minha câmera. Deixa eu ver aí. Muito obrigado aí a todo mundo. Obrigado aí, Fernando. Obrigado aí, Taquero, Suela. Obrigado aí, muito. Humildade é uma coisa que sempre cresci com isso, entende? Putz. Mano, eu nem posso ligar a câmera porque a lágrima caiu. Agora não para, mano. Putz, aí foi PT do Victor. Foi PT do Victor, vinheta. Deixa eu distrair um pouquinho aí. Desculpa aí, galera, desculpa aí mesmo. De coração. Ok, deixa eu ver aqui. Tem uma voz top, diz aí, faltou a Rafa. A Rafa esteve comigo no primeiro dia. Então no canal dela foi muito OP também. Mas no geral, foi muito top. Gostei da presença de vocês. Só nessa live top ontem. Valeu aí, Thiago. Tem uma enquete. Mais uma vez, Suala, obrigado aí pelo 5K outra vez. De coração, agradeço mesmo. Mesmo, de coração. Eu tenho um defeito que eu sou um pouco emotivo, entende? Então, de vez em quando. Putz, já fiquei suado. De vez em quando eu fico. Tipo. Fico emocionado, galera. E. É complicado, mano. Mas, bora! O que importa é continuar o trabalho, né? Foda, foi o horário também, mas de boa. Seu trabalho, Praz, é excelente. Parabéns, mestre. Muito, muito obrigado aí mesmo. Putz. Sem dúvida, suas lives são as melhores. Você merece todo o sucesso e investimento. Valeu aí, Diogo. Valeu aí, belo trabalho excelente do mestre no coque. Parabéns. Putz, galera. Assim não vou conseguir nem falar, mano. Meu Deus. Tá complicado.
Ai, meu Deus. Mas bora, né? Tá complicado. PTzinho aqui para o Gad, né? Ah, tá 3-2. E bora lá voltar. Olha, só quero que você saiba uma coisa. Independentemente de quem, tenho todo mundo no coração. De uma maneira ou de outra, eu sinto carinho por todo mundo, entende? Ah, deixa eu ver aqui. A Bela diz, esse homem aí faz tudo o que faz com o Felipe. E é verdade. Aurélio, nada vem sem luta. Isso prova que você está no caminho certo. Sempre lutando pela classe do Clash. Obrigado aí por ser o português mais brasileiro de todos. Mano, isso aí é... Olha, eu nem sei como é que eu vou falar com vocês, porque tá foda, entende? Tá difícil. O Len tá molhando os pés na praia. Suelen, mais uma vez, obrigado aí pela atenção. Eu não sei como é que vou agradecer vocês. Ah, tá complicado hoje, tá complicado. Muito obrigado de coração. Vocês sabem que eu não peço nada a ninguém. Eu... luto pelo que eu quero, não é? E o bom trabalho tem que ser no dia, não é? Temos ataque aí do ano de tempo, bora lá distrair aí quem? Bigodão! Cheguei o Bigodão, foi top master, Rafa também. Para de chorar, senão eu... Putz, mano. Eu lendo mensagem é foda, mano. Entende? Então bora lá, vamos aí, sair daqui. Então bora, o Berna já veio aqui com Queen Walk e Dragão Dirigível também. O Berna começou aqui por volta das 9 horas, já partiu ela aqui das 9, né? Vai tentar pegar aquela defesa aérea junto com a Multi. Saiu ali esqueleto, ele tá aguentando ela e a Rainha ao máximo. Rainha tá sendo curada muito bem, pegou ali os Ground Scales. Vai pegar a aérea, partiu o outro muro ali, eu não acho que ele não queria partir aquele muro ali não. Eu acho que ele queria partir do lado, né? Nem mais, ele partiu de novo. Vai pegar ali a multi com o rei, também tem ali o rei e a campeã real, ele gelou, usou a habilidade do rei ali, vai conseguir levar os dois heróis. A rainha vai pegar ali o disseminador e deve chegar, olha, mano, esse dragão Rocket Loons, que é o super balão, é muito, muito perigoso para os heróis, entende? Dá esse problema aí que sai muito rápido, nem dá tempo de reagir. Agora não, já perderam a força, a rainha vai pegar ali de boa, congelou ali. A estátua do Guardião congelou ali também a X-Vesta. Bora lá, mais uma invisibilidade ali. A primeira invisibilidade ali usada pelo Berna. Já dropou a Fúria. Conseguiu ali recuperar a vida da Rainha. A Rainha vai pegar o CV, será? Não, ela foi primeiro ali, usou a habilidade, ativou o Tornado a Rainha, mano. Que doideira tá aqui. Ele vai perder a Rainha já. Não, vai perder as curadeiras. Perdeu as curadeiras aí. Já veio aqui com o drop aqui pelas 6 horas, né? Balãozão ali às 4. E eu acho que vai dar bom. O problema é aquele dispersor ali que tá chateando muito, mas ele tá com gelo na mão. Olha só, saiu o Tesla Farm ali por volta das 12. Ele usou a habilidade ali do Guardião, protegeu todos o dragão dirigível. Dispersor tá dando ali aquele hit louco. Será que caiu ali a multi? Vai cair, caiu. Caiu a multi, vai cair a Yari ali. Ele tem tropa pra fechar, tem Fúria, tem a campeã real. E eu acho que aqui vai ser o PT do Bernardo. Top demais, olha ali, usou ali a habilidade ali, top. Vai conseguir pegar ali todas as Teslas. Vai pegar ali também a defesa aérea. Aqui é PT, galera. Aqui não tem como PTzar sair por parte do Bernie e bora na vinheta dele.
Pedrozão aí de novo, mais uma vinheta. Merece. Ó, oh, deixa eu ver aqui, Guilherme. Não, é que ninguém tá chorando, mano. É alergia do pó. Rei hey, Walk do Bigode, mano. Ele é mito demais. 14 a 10, eles nem competem e ganham. Então aqui é mais uma vitória por parte do NGT. Top demais aí. Mestre PT, irmão. Valeu aí, mano. Então agora sim, temos aqui o último ataque aqui por parte do Shadow, ok, fans? Que tá atacando aqui o Gabriel, né? Daniel Paulin, salve, bem-vindo aí, mano. Valeu aí, de coração, bem-vindos. Taquero BR, isso aí, mano. Já quero agradecer a todo mundo que chegou aí, que colou na live, que veio, mano. O apoio, o suporte e tudo. Mr. Falcon, boa noite aí, tudo bem, mestre? Sempre Falcon, nosso jogador aí que é top. Dizem para a Rifkin Fans ou Nelson, não vais dormir, mano, não vais dormir ainda. Aguenta. Quero falar contigo, mano. Ele vem aqui com Queen Walk e Hogminer. Eu já não faço Queen Walk e Hogminer há muito tempo, galera. Muito tempo. Diz que veio o TH14, eu nunca mais fiz. Eu ando aí em Lalon, Dragão Dirigível, Infernal, Dragão Normal. E é top. Até quero muito futuro reforço da NGT, mano. O Tekero é muito OP, mano. Muito OP, ajuda. E é massa. Aqui, galera, olha. Aqui ele já pegou o CV, mas não esquecer. Tem aqui uma single. As multis aqui não é bom para o Hogminer, né? Nem para os corredores. Ele apenas tem 16 Hogminer, tem 6 corredores e a barraca. Assim que eu já fico ali na Renia, vai ter que estar gelo usar habilidade, né? Ó. Pronto. Ele não usou nem uma coisa nem a outra. Ele acabou por perder a rainha. Ele não tinha gelo também, então aí é complicado, né? Vai atrapalhar aqui os Hogs, mas aqui é só mesmo pra completar. LGT Noobs partiu, diz aí o Taquero. Taquero, com treino todo mundo tem oportunidade, mano. E eu acho isso. Amanhã vamos fazer. Ó, Taquero. Amanhã vamos jogar aí no Hollow. O time sou eu, o Hans, o Michael, temos o Neres e esqueci o outro. Esqueci o nome do outro, caraca, que ele tem um nome complicado. Eu acho que é o Rafael. Michael, Rafael, Neres, eu e Landy. E, mano, nós vamos com tudo. Vamos sem medo, vamos tentar aí o melhor, né? A T5 aqui tá fritando, galera. Aqui não sai PT, tem a campeã real ainda aí que pode usar, mas aqui é hippie. Douglas... Gomes, show de bola aí. Vamos fazer aí aquele novice, mano. Taquero taqueando. Putz. Nível extremo, né? Ó, Rafa. Também espero que tenha gostado aí do... também quero já deixar aí... muito obrigado a ti, Rafa, pela oportunidade de fazer o cast contigo. É isso? Mas o nome dela é Rafael, o Master King. Esse nome aí é mais complicado. E é muito massa quando uma pessoa conhece outra que às vezes não tem aquele conhecimento dessa pessoa e ganha, não é? Então do nada ganha. Então, galera, olha, desde já quero agradecer a todo mundo aí pela participação. Muito obrigado. Obrigado aí, Suela, obrigado aí, Bela, obrigado aí, Taquero, todo mundo, eu nunca esquecer, então eu vou ser no geral, Rafa, todo mundo aí, o Taquero, todo mundo aí, vou ir no geral, muito obrigado aí de coração, por tudo que vocês fazem por mim, por todo o apoio que vocês me dão, e vou deixar aqui algum replay, escolham aí um PT que vocês queiram ver pra eu deixar rolando aí, querem ver, deixa eu ver aí, querem ver o PT do Celinho? O do Vitor Almeida, o do Pato ou o do Berna? Porque o Gabriel ripou o PDW, né? Tá querendo uma estrela no LGT Top Cenas Fortes. Olha o Ex Legolas. O meu, diz ali. Pato, o PT do Pato. Ok, vamos.
Beleza. Acabou a guerra. Vitória. Então vamos ver aqui o PT Lupata. PT Lupata aqui. Vamos deixar aqui a rodar. Mês que vem tem mais. Olha, o João Batista pediu aí. Ei, mano, meu Deus, tá todo mundo pedindo cada um. Então vamos deixar aqui no X4 pra mostrar o de todos, né? X-Logolas, muito obrigado aí pela presença também, galera. Muito, mas muito obrigado. Obrigado aí pelo apoio, por esse amor que vocês têm por mim. E eu prometo aí uma coisa que eu não vou parar a ninguém. Vou tentar, dia após dia, ser ainda melhor e poder contribuir com muito mais ainda, né? Temos aí um Master Cup rolando. Vamos ter aí mais uma edição que vai ser aberta ao público, ok? E aí todo mundo vai poder entrar. Não esquece aí também de partilhar aí, galera. Quem não for inscrito aí, se inscreva. E o que, que eu posso dizer mais? Putz, não posso ser mais nada, galera. Isso aqui tá massa. Deixa agora aqui, vimos o PT do Pato. Vamos ver aqui o PT do Celinho também. Olha aqui o PT do Celinho. PT Smusco. O Shamston Cock, bem-vindo aí, Shamston. Mais um grande player aí. Celinho aqui imitando mais uma vez. Galera, Moares, salve. Então estamos deixando aqui no X4. Falta mostrar dois PTs e depois vamos saindo aí, galera. O PT do Pato foi morto, sim. Essa entrada aí é um ataque muito, muito top. Muito top. Oh, nossa, muito, muito top. É que o Celinho teve ali aquele problema ali de ativar o Tornado e pegar logo ali Tesla Farm também. Então é de boa. E olha só. Muito, muito bom aí. Top. Olha pra isso aí. Chegou, conseguiu e fechou. Né? Grande PT aí do Celinho. Agora falta ver o do Berna e o do Vitor Almeida. Vamos dar aqui um acelera dela, rápido aqui. Então vamos ver aqui o do Vitor Almeida e por último o do Berna, né? 4 vezes mais rápido. O Vitor que veio aí com um Queen Walk e Drag, né? Como vocês podem ver aí. Trocou ali. Olha, o problema é que eles castelo aí zoam bastante, né? Zoam muito. Então aqui o do Vitor foi muito top, né? Tá aqui top demais. E é só bora, né? Não sei por que eu não posso escrever, mano. Por que eu não posso escrever? Não me deixa escrever aqui. Meu Deus, no extremo. Então temos aqui o PT do Vitor Almeida e agora por último verei o PT do Bernal aí em X4. Só bora. Até a próxima, galera. Um forte abraço e tamo junto, ok, galera? Um abraço aí. Fui.